Gente, no começo da performance deu umas coisas erradas, mas depois deu certo. Nossa, gente, olha, a Link é uma filha da puta. Eu tava chorando, que eu tava conversando, né, com o Boff, tudo. Eu não gosto de mandar meu Insta, eu não gosto de mandar meu Insta. Eu preciso criar o meu Vandinho. Porque não dá mais pra me mandar pros Boff Demuxa, não. Porque é bato, é tiro e queda. Eu mando meu Instagram Demuxa, chega lá, cadê o match? Simplesmente a pessoa diz seis, o match. Eu não mando mais meu Twitter pra ninguém, meu Instagram pra ninguém, não mando, não mando. Vou ter que criar o Vandinho. Chorando por Boff? Não, Iago, não é chorando por Boff. É chorando pela situação. Que não foi uma vez, não foi duas, não foram três. A gente conversa, tá bom, papo legal, tá. Eu não sou assim de passar logo o WhatsApp, não sou. Tá, conversa, tá. Ah, você tem Insta? E se eu falar que eu não tenho, eu falo, nossa, de que era você? Aí eu falo, tenho. Aí ele manda, segue aí. Vamos conversar lá, olha na meu Insta. Eu primeiro, pior que eu nem sigo. Eu vou lá no privado e mando um oi. Ah, você é o Evandro? Sou. Cadê o match? Eu vou fazer xixi. Eu tô de calcinha. Ah, que calcinha, deve ser vaca. Quem é ela? Amiga, eu sou a melhor amiga minha, viu? Qual sou a amiga minha. A Nick TV, conhece? Conheço sim, moleque. E aí, Nick? Oi, meu amor, como é que você tá, DMB? Como é que vocês estão, gente? Só esse calor que tá, ó. Amiga, tá quente aí? Porque aqui, misericórdia. Tá. Só Deus pra ter. Deixa eu ver aqui, quanto tá os grãos? Exação térmica aqui tá de 68. Nossa, sou mulher que cresceu o inferno. Olá, hein, galera. Vamos lá. A Demi prometeu que ela vai carregar. Eu vou puxar pro loop. Vocês vão ver agora. A Nick, olha, ela me desafiou, galera. Eu vou não tem arruinar, hein. Eu vou puxar pro loop pra vocês verem o loop de verdade. Eu só tô vendo aqui, tô procurando. Tá na B? Tá, aham. Ah, eu procuro. Ah, eu pego aqui, eu vou puxar pra mim, B. Quem é o killer? Eita, não quero não. Vou puxar não. Deadzinga não. Deadzinga não. Ai, B. Eu vou fazer de dentro da casa. Deixa eu. Voltando. Tá voltando. No gerador. Tô girado dentro da construção. Tô 60% aqui no. Eu tô 70. Em 15. Olha se ele tem Tinker. Ai. Tem não, né? Não, a B que tá chegando aqui, quer que cura? Vou pegar um negócio aqui embaixo. Errou. Eita. Ele tem açougueira, viu, gente? Ixi. O slap. Slapet. Ah, o anel do dedo. Ah, eu quero, Rafael. Mas vocês tudo me engordam, gente. Tem um aqui. Quer que cura? Por favor. Então para de curar. Casa. Ui! Foi você, Bê, foi você. Oi, vovozinho. Eu vou voltar pro girador. Tô indo tirar o voo, tá? Tá. Bê, se sair de você, você me fala. Tá. Tá no... Tá, não tá no voo, tá lá, Bê? Deixou. Você tá aqui comigo? É agora, hein, Demi, é agora. Socorro! Vamos. Mentira! Big Fat Lie! Ai, gente, não deu. Gente, ele é LGBT, hein? Ih, é um gay? Puta, e jogando bom, tá errado. Eu amo gays. Adoro a comunidade. Puta, gente. Não, gente, mas esse buraco é difícil de lutar. É mais difícil de lutar.
Você prometeu servir, Demusha. Miga, mas eu esperava todos os killers, menos esse. E a Nurse tá bloqueada. Ainda tá bloqueada a Nurse? Tá, aham. O que aconteceu com essa rapariga? Vou tirar do jogo, graças a Deus. Ela tava com bug, acho que de quando ela ia dar cat, travava o jogo, parece. Não, e eu fui dar cat hoje, de palhaço, fiquei uns 20 segundos travada. Mas aí eu acho que foi porque a pessoa desconectou, aqui, né, aqui, depois. Tá aqui. Ah, ele me viu. Ai, gente. Não, me deixe pro Strangle. Jamais, minha anciã. Tira. Jamais. Eu vou fazer a pesca pra ele me dar o dead hand. Juro, vou me envolver. Ai, gente, eu acho que... Olá, Ada. Não, tá aí não. Oi, Jefferson, oi, Valtinho. Não! Eu nunca vou nadar, menino. Tô aqui, Beto. Só que eu tô aqui do lado. Calma, se ele te pegar, eu cego. Ah, se você cego o espelho, você ganha 25k de novo. Mas sim. Ui. Foi por pouco. Quase, Demileu. Mas será que ele tem pau? Se eu tiver, ele não pode. Eu tenho que me entrar até. Ela tá indo aí? Fechei, gente. Aqui você não vai dar pop, vagabundo. Ele tá de pop mesmo? Não sei, mas eu fechei ali o gente só pra garantir. Gente, o AB vai tirar fechei, o... Fechei o quê? Fechei o gente, caralho. Errou. Eita, eu vou salvar o Ru aqui, o Ru tá aqui. Vai errando e vai lá. Vai. Deixa eu curar. Vai ser o último, deixa eu te curar. Vem aqui, Beto, mas aqui no tatuando amarelo. Não! Aceitei esse tiro, que ódio. Ah, foi kit, obrigada pelo pau. O babado tá babadeiro, hein, essa soga. Mas o dois é melhor. Ai, que raiva, gente, me acertou o tiro. Todo mundo tá machucado. Vai sim, gente! Vai ter nada. Não, ele foi pro outro lado, ele nem viu a gente aqui. Ele tá indo pra main building. Acho que ele vai dar pop lá. Ele deu pop. Vai. Ele foi pro outro lado. Nem viu a gente aqui, ó. Tamo safe e salvo. Ah, ele tá aqui perto. Nossa. Acho que ele subiu. Ele subiu? Ó, vem aqui, ó. Tem um gerador aqui, ele ó. Ele subiu a main building, tá? Ele tá em cima. É. Ninguém me seguiu pro gerador. Olá. Mentira. Eu vim tirar a Nick. Tá indo aí, Demi. Ele caiu atrás de mim. Vamos lá. Se curar aqui, errou. Ele viu minha abre que tinha! Ele quer papar, Demi! Tô fazendo da main building. Meu Deus! Tamo indo aí. Ai, gente, eu apertei o botão errado! Porque minha gastança melhor é por causa do teclado. Meu dedo tá. Meu dedo tá indo pro lugar errado. Tem esse aqui no fundo. É meu segundo, gente. Eu tirei a DM já. Cuida, filho! Beleza, eu tenho um gerador aqui atrás. Errou. Que item esse? É uma quest, gente, do Glifo. É um negocinho, quando você sai do meio, você ganha 25 pontos de Bloodpoint. Vou trocar minha build na próxima. Eu quero uma build pra vitória. Eu ia abrir também aqui 50%, hein? Ai, tiro! Vou cair, galera. Não! Não, segunda Nick, a gente se cura, vamos terminar, a gente se cura aqui. Mentira. É o segundo meu, né? Boa! Ai, B, pior que posto, colocou aqui do lado. Tô bem, não. O portão tá aqui demais. Pode ter Noed. É, o Noed de milhões, é. Eu não duvido nada. Ele pode ter. Ah, ele me viu. B, eu abro o portão e você tira, que é meu último. Eu não tenho BT. Nossa, então abre o portão, abre o portão. Abre. Não é out! Não é out! Tira a Nick. Foi triste. Não tem saída, galera! Eu tô olhando aqui os pau pra ver se eles abaixam. Ele tá em mim, ele tá em mim. Vai lá, Ru. O DS e Unbreakable ainda. Tô indo.
Ai, meu Deus. Ainda tá com os pau ali. Quê? Ah, velho, que mentira. Calma, Bé, que é seu primeiro. Gente, quanto tempo demora pra esses pau sair? É um minuto? Abrão. Eu tô aqui tentando usar o kit. Tô abrindo aqui. Ai, Bê, ele vai vir direto aqui em mim, Bê? Tá olhando pra mim. Mas foi onde a Nick tava enganchada. Sim, vem sentindo lá. Voltou. 9-9. Olhou pra mim, tá em mim. Entrou na minha build. Deixei 9-9, hein? Voltou em mim. Já tá segurando aqui. Olhou na minha build. He tried to shoot me! B. Não! Ai, mentira isso, Ninga. Que tempo é esse? Ninga, eu vou morrer! Se tirar, eu morro! Eu vou morrer! Ninga, não sai! Tenta, cara. Eu consigo vangar. Just run! Gente, eu não aceitei. É o Nick que vai morrer, eu acho. Recupera aí, Ru. Nick, recupera aí, que eu levanto. Eu também, eu também. Morre! Levantar. Ai, se levante! Não, que ótimo. Não, Nick caiu. Mas é o... Eita, é o último. Levantar a M. Não sei não, porque eu tava tentando sair. Eles vão me pegar, eles vão me pegar, gente. Ai, que tiro mentira, foi meu. Esse, gente? O tiro dele tá muito, tá aqui no metro. Ele tava atrás da parede já. Ele tá aqui, ele vai me pegar. Morri, gente. Um beijo. Eu sei que o trabalho que vocês fizeram pra mim tentar levanto, salvar. Eu levanto. Então se levanta e vive, Ru, vai, Vivi! Vou tentar abrir aqui, hein? Portal. Caí. Não, gente, eu tá indo aí nesse portal, né? Mas com tá certeza indo. Ele tá com algum addon que o tiro dele vai lá pra puta que pariu, com certeza. Com certeza, é impossível, é impossível. Tem 9-9 do 9 do 9. Ele tá com algum addon que vai nariz assim. Morri, vai embora. Deixa ela encaixar primeiro, peraí. Não. Só as bonitas morrem. Só as bonitas nossa, eu não vou pegar, que eu consegui abrir o portão com 9-9. Não, eu joguei com a briguita ali no final. Ai, que ódio. Gente, aquele cat não existe. Nossa, como ele dá o tiro e logo já consegue dar... Meu Deus. Ai, meu Deus, Ru. É texto, mano. Eu fui tentar pegar a lanterna. Meu Deus, o Ru brincou. Parece que eu me atrapalhei no seu cu, mano. Você, ó, como você fala, gente, tá? Oh. Ai, que calor, meu Deus. Tá demais. Você é da onde, Nick? Eu sou do interior de Minas, amiga. Que tá... Nossa, que tá... Calma, interior de Minas, mas é sul? Sim, no sul. Moro próximo a Varginha, amiga. Ah, é Varginha, porque é do ET de Varginha? Sim, amiga. E hoje eu já fiz toda uma história aqui. Já contei que eu já vi ET. Já vi duas vezes. Mulher, ontem já eu vi um negócio, amiga, muito esquisito, mas eu acho eu já que... Vi. Eu já vi espírito. Eu acho que era um planeta. Uma luz assim parada no céu, vezes. Vermelha. É estrela! Ah, vermelha? Que estrela, mulher? Era vermelho. Eu acho que era um então planeta. Meteoro. A minha, olha, tem meteoro vindo. Eu vou falar agora pra você. Tem meteoro vindo pra Terra, mas ninguém falou nada, mas eu sei. Tá bom? E aí vai saber só quando já caiu.